Vamos fazer a. Isso aqui primeiro. Eu acho que a dublagem está configurada. Acho. Vamos ver. Enquanto isso, eu vou comendo. Espero que vocês não se importem. Estão ocupados reconstruindo, não? Como são tolos em pensar que estão seguros, como se fechar alguns portões resolvesse. Se esquecem que eu ainda estou aqui. Bem, é de sua natureza esquecer. Até mesmo seus deuses são desatentos. Zeus esqueceu-se de todos aqueles que trancafiou. É hora de reavivarmos sua memória. Faça como lhe disse, abra caminho para os titãs. Ainda bem que ele não conseguiu matar ninguém, então, né? Porque aí o nosso time é zica, mano. Joga na dificuldade Titã? Impossível. Mano, pega um mapa aleatório dentro do jogo, coloca na dificuldade Titã e põe pra você enfrentar um computador. A máquina te ataca com três exércitos a cada segundo. Não podemos ficar aqui. Não há árvores suficientes para abrigos ou fogueiras contra esse frio. Os brotos não crescerão aqui e os selvagens estão ficando audaciosos. Os deuses nos abandonaram. Seria melhor se houvéssemos afundado com Atlântida. Precisamos ir. O que está acontecendo aqui? Zeno não lhe disse para manter todos trabalhando? Está tudo bem. Ele está certo. Precisamos ir. Como, Krios? Não temos navios e não há lugar melhor por perto. Os deuses me mostraram um templo abandonado em meus sonhos. É a chave para deixarmos este lugar. Precisamos encontrá-lo. Castor, fique aqui! Então, estamos aqui com os Atlantes, ó. E esse aqui é o Castor, olha como ficou bonito esse rapaz, hein? O que muda dos Atlantes? Os Atlantes, eles não precisam de nada para entregar o recurso, eles só pegam o recurso. Tipo, eles têm esse burrinho aqui que eles ficam colocando recurso. Eles demoram muito mais para construir, eles constroem acho que 3 vezes mais rápido do que a galera normal. Então, é muito bom os aldeões deles. É uma facção bem interessante de jogar. Eu gosto como você começa aqui, ó, Atlântida, a venerando, abandonado, não tem nenhum deus ajudando eles. Precisaremos caçar para comer. Nossas fazendas não resistirão ao gelo. Estamos caçando, meu querido, fica tranquilo. E eles não entregam também a cada 10, eles vão entregando aos pouquinhos. Vocês estão vendo que tá aumentando aqui de pouquinho em pouquinho, que eles não ficam segurando recursos para entregar. Lobos! Lobos, cuidado! Matem os lobos! Eu acho muito legal jogar com eles. Mais lobo aqui, velho. Encontre a passagem pelo céu. Precisamos achar o tempo do meu sonho. Sei que pode nos ajudar. Calma lá, meu querido. Sim, nem um pouco suspeito que você está falando, mas calma lá. Deixa a gente montar um exército maior, porque com 5 fudidos aqui a gente não vai conseguir fazer nada. Faz mais uns 2 aldeão. Ah, as casas deles também, essa solar aqui, elas, ao invés de encher 10 da população igual as casas normais, elas enchem 20, acho que, se não me engano. Então você só precisa construir 5. Você só consegue construir 5, na real. Eles constroem bem rápido também. Estou posto? Yuji, Mark. Yuji, Mark.
Lost. Mark. Ash Lost. Mark. Pô, mas os deuses pediram pros Atlantes soltarem os titãs. Na verdade não foi os deuses, foi só um, Poseidon. Tem um sabor de Gatorade bom? Cara, sei lá. Pois é, todos eles podem virar herói. Ainda não podem, mas no futuro... Aí, mano, você fala pra eu procurar a parada e agora fala pra eu lutar contra a selvagem? Fica difícil, né? Não, vocês são bons contra arqueiros! Aí, salvo. Ainda bem que tínhamos uma galera aqui protegendo. Yuzi? Qual que é a arma favorita do Castor? Yuzi. É Yuzi. Olha lá aqui, mano, mais selvagens, velho. Ajudem! Os trolls estão atacando! É, faz mais uma casa aqui, minha filha. É aí também? Batalho. Pronto, é vocês, vamos continuar a nossa busca. Vou deixar uma galera aí pra proteger. Vamos ver o que a gente encontra. Ouro. Essas coisas feias atiram predas. Crios nos forneceu um sifão de fogo. Eita! Eu nem lembrava dessas unidades aqui, velho. Essas coisas feias atiram predas. Predas. Que isso, dos Atlantes é o mais da hora, é o que mais parece um titã. É, não tá faltando aqui. Vocês vêm ajudar aqui a pegar ouro. Ahá! Ah, tira aqui, ó, tira aqui, ó. Vocês viram que o filho é do Castor, ou do, é do Arcanthus, mas ele copiou a habilidade do Ajax, né? Então acho que alguém pulou a cerca aí. Que ele joga a galera pra longe, ó. Aí. Acho que alguém pulou a cerca. E foram Frost! Ma. A galinha é praticamente rá, tá ligado? É igualzinha a parada do rá, a aparência dele. Descobriram nossa fraqueza, homens. Eles estão trazendo guerreiros de acha de arremesso. Se vocês não bugarem, vocês matam eles tranquilamente. Não posso fazer palácio, acho que o arsenal já está tudo melhorado ao máximo. Ash Loss. Oh, tem mais um caminho pra cá, vamos dar uma olhada ali. Aqui, aqui, pega, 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 pega. Realmente, o Nidhogg é OP, só que ele demora pra caramba pra matar, né? Tipo, ele não sola tipo, em 2 segundos. Então, o tempo que ele demora pra matar um titã, ele. Destrói a base. Ahá! Aqui está vocês! Ó, destrói o negócio ali. Vamos mandar mais gente lá pra ajudar. Manda mais uns arqueiros aqui.
Armas infantarias. Reforços da superfície! Não, o Canadá é top, né, velho? Urso. Tá, falta só uma base agora. E aparentemente só dá pra chegar nela através desse caminho aqui. Não, tem um caminho aqui. Aê, crio sangue bom. Aquele é o tempo da minha visão. Podemos usá-lo para sair daqui. Caraca, eu nem vi que tinha um lobo aqui quando eu cliquei, velho. Ah, na real a gente não tá com arsenal não, porque... Calma aí, como é que tá o escudo aqui? Tá, tem escudo, então a gente tem arsenal sim. Senão não estaria com nenhuma aparência. Vamos caçar esses Auroks. Corra daí, meu querido, tem um lobo te atacando. Ajudem, os trolls estão atacando. Vamos dar ali. Melhora aqui também os arqueiros. Tá, eles têm uma fortaleza ali. Aí é deveras preocupante. Não sei se eu tenho força para tamanho cerco. Ah não, na verdade eu achei que... Não, é fortaleza mesmo, tá ali atrás. Achei que eu tinha confundido. Primeiramente vamos destruir o portão, né? Então, vocês podem focar nessa galera aqui, ó. Vamos tentar destruir as coisas deles mais fracas. Ih, tem outro forte aqui, velho. Pam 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 pam. Tá, destrói esse aqui, esse aqui, esse aqui. Queria ver essas nossas chamas em Troia. Não, não é o Arcantes, é o filho dele, pô. Castor! Castor, fica aqui! Mano, é impossível jogar esse jogo e não ficar repetindo as frases, desculpa, gente. Eu não consigo. Forneça 5 cidadãos na passagem do céu. Serve 7. Então, é o que eu falei, né, velho? Ele é filho do Arcantus. E a habilidade dele é a do Ajax. Eu acho que alguém pulou a cerca. E o Arcantus não sabe. Lógico, Atlantis. Nossa cidade foi destruída porque um deus queria libertar os titãs. O que faremos? Vamos libertar os titãs. É o mais sensato de se fazer. Mas eles nem sabiam que eram os titãs, velho. Não tem aquele negócio que a pessoa, quando tá desesperada, procura um poder que ele não sabe se existe, mas ele vai atrás desse poder? Então é isso, velho. Os caras estão desesperados, velho. Qualquer ajuda que eles possam ter por sobrevivência, eles aceitam, tá? Eles não sabem que são os titãs. Assim,
Se eles soubessem um pouco dos titãs, assim, e vissem essas estátuas aqui, eu já falaria, opa, calma lá, meu patrão, tem uma coisa estranha aqui. Mas enfim, né? Então. Parecem Atlantes? Olhe, Krios, você foi realmente abençoado com a visão deste lugar. Os deuses abençoaram a Atlântida, mas não os deuses do Olimpo. O quê? Veja, o símbolo da passagem aí que nos trouxe aqui é a marca do titã. Nessa parte eu tinha pensado, opa, calma lá. Dele perto de nosso assentamento. E ao lado, um de Cronos. São sinais claros, sinais dos deuses que nos trouxeram aqui. Seus templos estão abandonados. Devemos restaurá-los como sinal de nossa gratidão. É proibido. Krios está certo. É Castor, filho de Arcantos. O que Zeus fez por nós? Ao menos Urano nos trouxe até aqui. Se ele nos protege, é melhor lhe oferecermos nossas preces do que ficarmos desamparados. Veja, estão indo para o templo de Urano. Precisamos impedir isso imediatamente. É dois batedores. Vou botar o fim nisso como? It's forbidden. Vamos tomar esses templos e reconstruir a Atlântida. Mano, o pai do cara virou um deus grego. Ele fala, ah, vou venerar os inimigos do meu pai. É muito ódio, né, velho? Por isso que eu acho que eu ia pular cerca. Suficientes para restaurar os templos. Depois precisaremos coletar mais. Alguém muito pulou a cerca, velho. Não tem como, velho. Ah, vou venerar os inimigos do meu pai. Um ataque! É por Frost! Esse graveto aí, que eu acho palmo. Os fanáticos, eles são bons. Por que nos atacaram? Os fanáticos, eles dão danos em qualquer unidade que não seja... Como é que é? Que não seja arqueiro. Qualquer unidade. Arcanto descobriu a verdade quando virou deus e deserdou o Castor. Faz sentido. Só pode ser, mano. Mas é, vou virar inimigo. Pô, manda esses gregos dormir, mano. Preciso pegar aqui de idade clássica, preciso estar pegando mais alimento. Só terminar de reparar esse bagaço aí. Uma explorada aqui. Os atletas, eles têm visão de todos os centros da cidade, porque eles ganham proteção de acordo com quantos centros da cidade eles têm. É porque... Não tem aquela introdução bacana de... Na verdade acho que até tem, calma aí. É porque o jogo não mostrou. Ó, vou salvar aqui rapidinho, só pra mostrar pra vocês. Que é legal, né, ver as apresentações. Calma lá, ó. Aqui. É, jogador único, aprenda a jogar, cinemática Atlante. Vocês não viram, né, véio? O jogo não mostra igual da outra vez. Esqueceram de colocar na campanha. Ao comandar os Atlantes, há algumas coisas a serem lembradas. Primeiro, os cidadãos levam mais tempo para treinar. E são mais caros. Entretanto, coletam e constroem 3 vezes mais rápido que os outros aldeões. Além disso, não precisam de depósitos móveis ao coletar. Os Atlantes vasculham com oráculos. O campo visual dos oráculos é pequeno em movimento, mas aumenta quando parados. Os Atlantes podem promover suas unidades humanas a heróis, mediante um preço. Unidades transformadas em heróis são um pouco melhores no que fazem, mas muito melhores ao lutar contra unidades míticas. Para ganhar proteção, os Atlantes devem controlar os centros da cidade. Quanto mais centros da cidade tiver, mais rápido ganhará proteção. Ao contrário de outras culturas, os Atlantes podem construir novos centros da cidade logo no início do jogo. Aí. Só pra vocês ficarem com o insight da campanha, pra quem não conhece, né? Porque nem todo mundo jogou esse jogo. E aí fica legal de vocês aprenderem. Caramba, eu quero dar load. Cadê o load? Aqui. Continuando. Para quem já jogou, eu peço desculpas, mas é importante mostrar, né? Uma relíquia. Veja, uma relíquia. É o que eu falei, meu querido. Foram restaurados, crioulos. Bom trabalho.
Herr Joss, also. Yuji, Diab. Bure, Eschloss. Mos Intel. Herr Joss, Eschloss. Ganhei dois berramortes. Ah, não, estou vendendo os titãs, o que faremos? Ah, mano, dois caras, eles dão conta. Pois é. Schlopos? Yuji. Já tinha que mandar o exército inteiro, né, mano? Joguei ele sem ser dublado, só legendado, no caso a campanha Titã. É, então, a Titã eu também joguei legendado, que eu não sabia que tinha dublagem quando eu comprei o na Steam, que não tinha mesmo. E aí, que eu, no Extended Edition no caso, né. E aí eu achei online os caras ensinando você a colocar a tradução, eu falei, por que não? Vou pegar esse aqui. Muito mais legal a dublagem, velho. É mó legalzinha. Tipo, não é a melhor dublagem de todos os tempos, né? StarCraft Wings of Liberty. Mas é divertido você jogar dublado. Fora que, pra, no caso, eu que trago conteúdo pra vocês, né? Quando o jogo é dublado, é muito melhor. Uma barraca. Esta relíquia é minha. Os adoradores de Titã. Os adoradores de Titã. Yuji. É isso mesmo. Somos os adoradores de Titã. Nós somos fãs da banda. Devemos destruí-la. Eu gosto como os caras procedem de... Por que são gregos nos atacando? Eita, pior. Os caras procedem de... Os gregos estão nos atacando para... Vamos destruir a base inteira deles porque eles demandaram dois roplitas para atacar a gente. Quando você vai fazer as missões de DLC do Vampiro em The Witcher 3? Ah, então, Lu, eu falei lá que eu ia esperar mais gente pedir no último vídeo lá, né? E não teve, acho que teve um comentário pedindo a DLC dos Vampiros. Só teve um mesmo. E aí eu, por enquanto, não pretendo não. Vou jogar outras coisas. Seria legal se as cabras e porcos se multiplicassem com o tempo. Faria sentido, mas ia demorar pra caramba também, né? Eu gosto como já tinha duas casas aqui, já tinha gente morando, só esperando alguém vir... Adorar os titãs. A unidade mais roubada que você pode fazer dos Atlantes se chama Turma. Por quê? Porque você pode spamar várias dela e ela não morre muito fácil pra unidade de alcance, tipo arqueira no caso. E ela é barata. Então você chega no multiplayer, você mete várias aqui, velho. Amigo, você ganhou. Tá uma zona aí, deixa eu construir a parada aí, velho, na moral. É. Dá pra fazer. Esse templo não funciona, é mó furado esse templo aqui. Eu peguei a relíquia? Se for jogar, vai usar o V10. V10 que é o negócio da qualidade lá, provavelmente. Se eu conseguir fazer funcionar. Eu jogava também fazendo mapa no Age of Mythology. Era tipo o meu Minecraft na época, tá ligado? Não tinha Minecraft ainda. Aí eu ficava fazendo cidade, tá? Eu ficava conseguindo uma cidade, mal bonitona. Aí depois que eu cansava, eu colocava um titã no meio dela, destruía a cidade inteira. Era legal. Suas mulheres são mais fortes agora. Tá, aproveitando essa parada, eu vou construir outra aqui. Castor, não fique aqui! Zang sádico? Por que, mano? Só porque eu destruí minhas cidades? Olá, amigos! Como diria a Lanzoca, olá, amigos! Como estão? Tranquilos? Os furiosos Atlantes
Corram para a torre! Mas eles estão falando com a minha. Com a minha cor de facção, velho. Como é que são. Não entendi, não. Bom, vem caçar aqui vocês. Onde vocês reparam o tempo da Gaia? A Gaia é minha deusa favorita dos titãs. E aqui vem construir. O tempo da, o centro da cidade. E eu preciso de mais. Negocinho desse aqui. Eu adoro a arquitetura deles também, eu acho muito bonita. Oba, trouxe no exército. E aí, Kleber? Não, mira no centauro, mira no centauro. Quase. Manda meus porquinhos pra lá. Ashlost. Opa, o que é isso aqui? Como é que eles conquistaram o porco, velho? Não tinha ninguém aqui deles. Ia lá, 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 lá. Ih, rapaz, não, vai matar meu fanático, não, fanático, não! Fanático está bem. Que houve, Clever, que você está sumindo, meu querido? Quase tirando seu mod já. Você tá sumindo de todas as lives agora, velho? Opa, mais um berremote. Quem nunca reconstruiu um templo e aparece um dinossauro do lado de fora, né? Tá, volta a pegar madeira ali agora. Preciso de mais gente pegando ouro. Então você vem pegar ouro aqui. Acho que foi o Pegasus que conquistou um dos meus. Porco. Vou meter mais uma infantaria aqui. Até a muralha deles é mó bonitinha. Mais uns dois aldeões pra pegar ouro aqui. Deixa eu dar mais um save. A campanha deles é bem curtinha comparada com a outra lá, né? 12 missões, eu acho. Vários motivos. Primeiramente, eu tô aproveitando as férias e tô saindo bastante de casa. Voltando à tarde, blá blá blá. Virei staff field services e tô trabalhando neles, que eu odeio esse negócio de limitação do YouTube. Mas ainda vejo tudo de normal. Ah, tranquilo, velho. Tô falando por causa das lives mesmo. Tá, pega isso daqui, pega isso daqui. Calma, meu querido, tô pegando a relíquia. Vamos dar fora daqui, tá ligado, meu irmão? Não, traz aqui pra planta, traz pra planta. Aí as plantas vão lutar aqui agora, ó. Aí pega uma aqui, ó, Vlau. Abraçou um aqui, ó, matou. Tá, vem vocês aqui, entrega nesse tempo da Gaia aqui essas relíquias. Várias relíquias. Acabou o alimento aí dos animais. Vamos pegar esse aqui agora. Aqui vem um exército maiorzinho, hein?
Infantaria treinada mais rápida, cavalaria vai ser mais rápida. Aumenta o alcance de arqueiros, balistas e quirobalistas. Sensacional. Vamos ver se pegar alimento, vocês estão olhando aí. Tá aqui já a base deles, então não vamos pra lá agora. Vamos dar mais uma explorada aqui no que der. Tem um caminho aqui pro outro lado, não sei o que tem pra lá. A gente vê a campanha dos terrenos todinha e dos Urgs, já vi tudo em live. Ah, então beleza. Tem uma ilha com um templo. Do outro lado? Não, tá tranquilo, eu só digo que o mod ele tem que estar na live, entendeu? Não que eu precise de um mod, mas... Então eu nem vou me preocupar em tirar também. Se eu realmente tivesse precisando de mod, eu tirava. Mas eu não tô precisando, então... Indiferente. É, eu não tenho um arsenal. Preciso de um arsenal. Para ir para Era Heroica. Mate esse Pegasus. É, vamos fazer mais exército. Tá, vem pegar alimento aqui nesses arbustos aqui. Vamos melhorar essa muralha aqui, para ver se ela vai ficar bonitona. Vou até fazer um caminho aqui na muralha para ficar bonito também, ó, aqui, proteger nosso templo aqui. É, vou deixar só a estrada aqui, ó. Aqui. E aqui. Não, ah tá, achei que não tinha aparecido. É, aquela época do spam lá precisou. Foi aí que eu coloquei um monte de mod. Calma lá, tem que criar um portão aqui, ó. O que estraga é esse portão zoado aqui, né? Ah, fica tranquilo, nem precisa. Tá, agora vamos pegar aqui... Um sat... Ah, não tô conseguindo recrutar nada mesmo agora. Então vamos pegar caos. Se bem que o caos ele vai me atrapalhar também, então vamos pegar Hespérides. Teia. É da mitologia titã, eu não manjo mesmo não, então eu não conheço quase nenhum dos deuses. Você conhece Lord of the Ring Battle of Middle-earth 2? Não. Quer dizer, acho que eu já vi, é o que parece Jovem Paz, não? Opa! Essa ilha? E pra chegar nela, amiguinho? Pam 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 pam. Seria mais fácil se construíssemos algumas passagens celestes. É, realmente, eu tô esquecendo esse detalhe dessa facção. Eu tenho uma aqui já, né? Então só precisa fazer uma aqui embaixo, né? Caso de emergência. Agora eu ponho essa árvore aqui, eles não vão poder usar poderes, e dela eu posso recrutar Dryads. Eu falei que ia ver o que estava ali e nem olhei, né? Deixa elas aí defendendo com as plantas carnívoras. Ah, ficou bonito, véio. Eu gosto de deixar bonitinha a minha base, velho. Eu sei que não tem necessidade nenhuma, mas eu gosto. Você realmente mostrar que você está desenvolvendo uma cidade, ao invés de só fazer objetivo, tá ligado? Eu acho legalzinho. Vamos lá ver qual é. Contários, eu sempre leio contrários nessa cavalaria, desde que eu joguei isso a primeira vez. Não sei porquê. Contários. Outro templo. É, só faltou revelar o templo, na real. Porque aqui eu tinha descoberto essa galera que tava aqui, né?
Losto. Este urso não seria louco de me atacar, não é mesmo? Osmak. Uma relíquia aqui? Não, então entra todo mundo na passagem celeste aqui. É, depois faz um navio de transporte aí. Cadê os lança-chamas, Zeng? É no palácio, eu acho que faz. Não sei se posso fazer agora. Ih, rapaz. Lá vem eles! Enfrentar! Ih, esqueci de mirar as torres. Eles estão sofrendo aí, é pra bater nas minhas grids. Passa aqui pra grid engolir um. É. Aqui é defesa da natureza, mano. Por isso que eu gosto de jogar com Gaia. É, olha que bonitinho agora, vai. Para de ficar pingando, meu querido. Eu sei que eu tenho que fazer coisa aí. Vou ficar me lembrando. É que o cara já limpou aqui. Tá, você entra nesse navio de transporte aqui. Aí você vem aqui agora, desembarca na ilha. Um de vocês vem aqui e repara esse templo aqui. É aqui. Todos podem descer. Vai pegar alimento. Eu não consigo pegar. Opa! É o urso. Eu não consigo pegar o canhão dessas chamas, que é só unidade mítica, e eu não posso ir pra ela. Só consigo pegar destruidores, que são bons contra edificações. Vamos pegar uns destruidores. Oh não, duas unidades. Ai, eu quero saber que criatura é essa linda, velho. Ah, acho que você tá falando do Behemoth. Sim, os poderes titãs terem essas cargas é bem interessante. Tipo, eu posso botar uma árvore aqui no meio deles, só que eles vão fazer dreads dela, então a gente evita. Boa tarde, família. Agora a gente pode quebrar aqui, vamos lá. Os atlantes estão atravessando a passagem. Precisamos detê-los. O que você tem aí pra me deter? Passagem do mundo inferior, aonde ele usou isso? Veja só a audácia. Pena que os capitão inteligente aí usou. Destruímos a base e agora vamos para a cidade. Excelente. Os capitão inteligente invocaram o negócio do lado de fora da minha cidade. Cara, que usou o raio gratuito no meu Behemoth, mano. Tadinho. Falou, Matheus. Tem como ter mais de um IA, tipo, 1x1x1, exemplo, porque gosta de ver um IA atacando a outra? Tem como sim. É, na campanha não, mas pode fazer isso numa batalha aleatória. Não, velho, eu só veio pra vocês se matar, mano. Caralhinhos. Lost.
Estão indo destruir meu templo ali embaixo. Aí te golou. Mas eu ganhei meu Ferremont. Isso, é por aí mesmo que você consegue atacar, hein? O Waypath mandou um abraço. Caraca, viu? Fica bugado ainda. Agora aqui uns churma, melhor isso aqui. E vamos dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão, que agora eles não vão poder fazer isso de novo. Tá, vem aqui. Solta aqui. Eu podia ter deixado ali, né? Mas põe aqui a relíquia, não tem problema. É, nem vou usar essa relíquia porque minhas unidades mitológicas nem poder tem. Olha essa muralha que é muito louca, mano. Muralha de ferro, velho. E eu acho que é totalmente inviável fazer uma muralha de ferro. Deve custar pra um caramba, mas enfim. Eles fazem. Ah, esqueci de destruir a passagem aqui, né, velho? Eles vão ficar trazendo unidade aqui o tempo inteiro. Inclusive, fecha essa parte aqui e põe uma torre aqui. É, tarde demais. Malditos, vieram apenas roubar as minhas crabas. É, bati até na cabra. Eita, as cabras estão flutuando. Um porco voador. Meu Deus, o que é isso? O porco liberou o instinto superior, gente. Tá, agora que não tem mais passagem do mundo inferior nessa jossa. Sim, é criaturas de várias mitologias. Ah, dá pra ir pra cidade lá agora, não tem mais população mesmo? Tem um mercado aqui também que dá pra destruir. Nossa, um arqueiro, é muita ousadia, né, velho? Você também pode transformar uma unidade em herói quando ela tá morrendo, aí ela fica com vida cheia, eu acho. Não. Eu lembro que funcionava antes. Deve ter arrumado isso. Que era muito desbalanceado. Tipo, sua unidade tá com 1 de vida, você usa o negócio de virar herói e pum, vida cheia. Destruam essa base. Opa, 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 opa. Calma lá, meu patrão. Vocês atacam ali o centauro, vocês estão com a forma herói. Por favor, acertem as lanças, senão ele não morre, tá? Ah!
Destruidores, podem virar herói também. Os atlantes estão chegando. E zarparam fora. Copos? Yuji? Ilas Paquet. Yuji? Ilas Paquet. É fora o cross. Bom, agora que acabou todo o negócio aí, vamos fazer fazenda. Aí, 6 fazendas, tudo certo. Pronto, não tem mais de onde eles pegar ouro, pelo menos não por esse mercado. Ou vai ficar pingando toda hora essa chatice. Bom, não perdi nenhuma Madrid ainda. Caraca, meu mouse. Ah, porque tá em cooldown ainda. Achei que não tava clicando por causa do meu mouse, que tá toda hora falhando hoje. Tá, no momento não dá pra acertar essa torre aí não, então passa reto. Atlantis! Atlantis! Boa tarde, família! Ah, usou cessar fogo, sério? Quando essa habilidade estiver no ar, eu não posso atacar ninguém e eles também não podem me atacar. Melhor forma de derrotar os Atlantes, manda unidades míticas, só confia, só confia, né? Vai ser o Plito, ó! I'm a scat man, caraca, o que aconteceu aqui, mano? Ok. E a galera coletando aqui alimento como se nada estivesse acontecendo. O mundo acabando, os caras pegando alimento. Atlantis, é verdade. Atlantis, é verdade. Destruímos o centro da cidade. Os gregos estão recuando. Ha! Você é vitorioso. Passa logo de cessar fogo pra parar de ouvir os encantar. Poxa, velho. Nossa, só queria trazer alegria pro meu povo. O último deles está fugindo. Krios, eles eram gregos. Por que nos atacariam? Seja qual for a razão, isso é um insulto. Reúna suas tropas, Castor. Não estamos em condições de iniciar uma guerra agora. Reunirei alguns homens e irei atrás dos gregos. Mas primeiro preciso descobrir por que um antigo aliado nos atacaria assim, de repente. Só deixa eu responder um zap, gente. Pera aí.
Pronto. É porque senão a mulher me xinga, né, velho? Tipo, eu fiz a missão inteira aqui e não respondi ela. A minha torta até esfriou, a minha torta de frango aqui, velho. Deixem o general passar. Você! Diga ao general o que me disse. Os Atlantes, senhor, invadiram a ilha. O quê? Estavam construindo um templo para Urano. Eles atacaram a colônia. Não acredito. Acredite ou não, partiram logo depois de nós. Logo estarão aqui. Os Atlantes enlouqueceram. Avisem nossos aliados. Peçam que enviem ajuda. Sim, senhor. Reúna nossos homens e preparem-se para a defesa. Se Atlântida quiser lutar, lutaremos. Mano, Atlântida é muito louca, tá ligado? Porque, tipo, os caras foram lá só porque eles estavam conseguindo o templo. Aí do nada eles entram num rampage de morte. Fala, vamos matar todos os gregos, foda-se! Os recursos aqui são escassos, mas há vários cofres de abundância nestas terras gregas. Deveríamos apanhar alguns. Recebemos visibilidade para todos os cofres da abundância nessas terras. Oposto? Esse cara é muito aleatório, velho. Não temos um centro da cidade, nem como obter um. Ah, não tem como obter um? Então, peraí. Eu tenho mais... Bom, vou fazer um desse aqui. Aí eu gasto tudo em murmilo e arqueiro. Por que não quero ser preso pelo Ibama se te machucar, Zé? Que isso, mano? Veja, a estátua do general Melgar, mais reforços. Reforços da superfície! Saudades. É o mesmo áudio do... da outra campanha. Zombie. Vamos ter o maior número possível de cofres da abundância. Eles são a melhor forma. Você pode calar a boca e deixar eu jogar o soldado. É um cofre aqui com os Cíclopes. Ciclope, sei lá. Olá, tudo bem? Uma aldeia de pescadores. Destruam a estátua de Melachios e dominaremos a pesca. Ah, é? Então, pera aí. Tá destruído agora. O cais e o mercado dessa aldeia nos pertencem agora. Tem um cofre ali atrás que eu não peguei. Cadê, velho? Tem um peixe nesse bagaço aqui. Que rio pobre é esse, velho? Vamos reproduzir esse peixe aí, mano. Não dá pra invocar o titã ainda, ô João. Sei que é o que todo mundo tá esperando nessa campanha. Ah, aqui o peixe aqui. Mas. Que? Exército? Hã? Ah, meu Deus! Meu Deus, eu tava aqui de puta desesperado, veio três malandros, velho. Cadê o Castor, mano? Castor, fique aqui! Castor sumiu, velho. Ah, aqui. Tava camuflado no mar ali. Seria uma boa ideia transformar nossos cidadãos em heróis. Assim conseguirão mais rápido. Não ligo pra sua ideia, meu querido. Sei que eu preciso que alguém repare aqui, então. Três malandros igual ao exército. Um exército se aproxima! Se três malandros é um exército, imagina quatro que veio aqui agora. Fiquei preocupado aqui. Que isso? Nossa, tem muita gente aqui. Eles vão ficar passando de tempos em tempos pra tentar recuperar o centro da cidade. Minotauro aqui.
Não faça isso, olhe dentro do seu coração. Ah, vem pegar madeira, na real. Vou deixar os arqueiros como herói, porque aí eles não sofrem muito. Alguns murmilos também, vai. Uma cavalaria também seria útil. Só para nós fazer ficar diferenciado. Bom, pega isso aí, Tadadinho. Precisamos protegê-lo com uma força maior que a do inimigo. No shit. É um pântano aqui bem fedido, aparentemente. Com uma cerca no meio ali que eu não sei o que tem. Mãe natureza. Opa, e aí? Tranquilo? Reforços da superfície! Pô, achei que ia dar alguma coisa aqui. Ih, tem mais Skyla aqui, ó. Forças inimigas. Eu não sei como é que pronuncia. Se é, ah, é que antes era Skyla, agora é Sila o nome? Oxi. Vem aqui os contrários. Mano, tem um monte de arqueiro aqui, né, velho? Arrebenta esse bicho aí, mano. Arqueiro herói aqui, moscando. Vou ficar preocupado de passar, esse bicho tá preso aí mesmo. É, eu precisava de um palácio. Vou pegar um destruidores. Tem outro nesse rio aqui? Tem. Mais uns murmilos. Tem um monte que colocou Artorias no XCOM. Artorias. Deu branco em Artorias. Quem é Artorias? Cara, que deu branco total. Ah, é Dark Souls, verdade. Oxe, mas o que ele faz? Usa um espadão? Morram, gregos! Não sei onde estou indo, mas estou indo. Apenas estou seguindo a trilha. Parece que tem uma relíquia aqui. Só que aqui é onde está cheio de bicho. Eu já imagino Geralt no XCOM 2 falando: nossa, que feiura! Aí não pode. Tem que colocar uma muralha pra defender, que eu vacilei. Porque esse dungeon de meia não vai morrer nem ferrando pra esses sentinelas aqui. Agora a galera que tem toque vai me matar, ó, porque tem três aqui e tem dois faltando. Temos mais reforços! Aí, ó, temos mais reforços.
Prostagma. Então você vem aqui, faz uma muralha aqui. Tá, meus destruidores. Ué, por que não tem ninguém pegando madeira? Já acabou a madeira? Acabou o ouro? O lugar mais escasso de madeira é esse. Aí, ó, herói ser genérico, isso aqui é bom. Isso aqui vai ter uma grande utilidade. Não tem dinheiro nem pra fazer minha muralha, mano. Que ponto chegamos, Brasil? Vocês deixaram os aldeões pra fora aqui, velho. Vou abrir o portão pra vocês, pera aí. E eu ainda não fiz o templo pra colocar minha relíquia, né? Chegaram mais reforços. Cadê meus reforços? Murmilos. Não fica acanhado não, gente, entra aí. Reforços da superfície. Ah, essa daí. Vou fazer uma Temópilas aqui, meu querido. Vamos lá, vocês vão virar herói. Agora é Temópilas. Não deixe que eles passem do portão e plou. A quantidade deles será inútil quando nos enfrentar nos portões quentes. Ou será que não? Aparentemente deu muito bom. Sucesso, guys. O que temos aqui? Descobrimos uma passagem inferior. Então, preciso que alguém pegue aqui. Hã? Ah, o cara tá atacando gratuito ali, mano. Esqueci de fechar essa parte aqui. Mas é melhor fechar aqui. E aí, se eu fechar aqui, vai ficar aberto meu porto aqui ainda. Eu tô pegando alimento. Escopos.
Mais cabritas. Faz um templo na moral aí, porque eu tô com milhares de relíquias, velho. Tá, tem uma trilha aqui pra cima, mas tá fechada, então não foi daqui que eles vieram, foi desse túnel aqui mesmo. Vamos lá entregar nossas relíquias rapidez, que pode ser útil. Aí, tá construído aí. Aqui vamos fazer umas torres para ajudar a defender aqui os nossos sentinelas. Como é que ele reviu os titãs mesmo? Cara, não te lembro de pra te dizer. E eu também não vou falar porque pra quem não zerou não vou dar spoiler. Então, vamos guardar aí. Tá, eu guardei muita relíquia, calma aí. Infantaria tem mais armadura, anticortante, melhor campo de visão das unidades, melhor velocidade da cavalaria. Unidades mitológicas são mais baratas. Arqueiros, trolls e tal são mais baratos. Okay. Eita, agora chegou um exército bom aqui, hein. Vamos a caos aqui pra eles atacarem uns aos outros. Usar a regeneração. Vai dar um stun aqui geral. Quebrar a formação deles e vamos pra cima. Vou fazer uns sátiros aqui. Preciso de alguém pegando madeira, véio. Mas a madeira desse lugar parece que não existe. Vamos ali pegar aquele negócio ali de abundância. Não sei se é minha defesa aqui, velho. Deixar todos como heróis, porque eles regeneram a vida. Eu achei que aqui tá cheio de medusa, mano. Chegaram mais reforços. Opa! Preciso de um outro carinha aqui. Calma lá que eu preciso muito que alguém venha aqui. Cadê essa passagem? Vocês são heróis, mas vocês também não são deuses, calma. Aí agora você vem aqui, mete uma muralha aqui, aqui vai ser um portão e aqui a gente fecha. Tá, tá protegido. Sátiro é meio inútil? Eu acho ele forte. Porque ele tem uma magia que ele dá, joga várias lanças e dá dano em área. Ah, tá mandando uma galera aqui, mas eu tenho muralha ali. Ah, mas eu não tenho muralha pra proteger meu cofre aqui, né? Foi aí que eles me pegaram. Os caras ficam tomando os cofres, velho. Deixa o cofre comigo, mano. O que tem aqui, velho? Que tá cheio de cobra. Furos inimigas. Ah, eu vou ter que fazer uma muralha aqui pra vocês pararem de passar, velho. Os caras traçam uma linha e vem, mano.
Vem aqui um de vocês, eu tô de saco cheio dessa galera. Chegaram mais reforços. E ainda passou alguém aqui que pegou o centro, olha. Maldito. Emperor of Frost. Então vem pra cá você, tá com esse cara aqui. Ih, eles estão realmente mandando unidade aqui sem parar. E eu não salvei, né? Seria uma pena começar a missão do zero. Fazer uns prometeanos aqui. Vamos lá, matar aquela criatura ali. Não sei quando vou fazer long war, baixo mod que colocou. Que coloca aqui. Tem a Cíclope aqui ainda, mano. Tá, aqui tá fechado. Agora é hora de fechar essa aqui. Será que dá pra fechar aqui por dentro? Que dá. Ou será que dá pra deixar mais bonitinho e só fechar essa parte aqui? Não, vai ficar mais feio ainda. Se o exército estiver forte o bastante, recorreremos ao próprio general. Osto. Yuji. Mak. Mak. Eshlost. Mak. Osto. Eshlost. Esse é o exército dele? É. Eshlost. Eshlost. Osto. Yuji. Os mirmidons aqui, do lado de fora. Mak. Yuji. Ah, que beleza, não tinha pesquisado o negócio de jogar ardente. E mais uma vez, os malditos conseguiram pegar aqui. Ah, já sei o que vou fazer. Não tem que estar fechando aqui, eu tenho que fechar aqui, ó. Se eu fechar aqui, acabou esse negócio de ficar mandando exército deles. Quem coloca nova de StarCraft? Ah, com certeza. Mas ela vai dar cada dash nos inimigos. Tem um leão parado? Tem um leão aqui. Tem ouro aqui, ó. Vem pegar aqui. Tô só isolando eles da base. Agora que ele já tá fechado. Não, tá fechado não. Fecha aqui, ó. Não tá fechado ainda. Temos mais reforços! Reforços da superfície! O reforço da superfície. Tem uma estátua do cara aqui pra matar. Chega aí. Inclusive, cadê? É, vocês. O leão de Nemeia aqui. Ih, esse aqui bugou, hein? Bugou. Do nada ficou preso ali. Proteção dos deuses. Os caras chegam aqui sem nada, tá ligado? Já tá com um puto exército. Um monte de cofre, tá ligado? Pera aí. O pessoal chegou aqui em casa, só encostou na porta. Yuji! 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 Eshlost! Eshlost! Eu tô com a população no máximo. Mas eu ainda posso fazer solar. Yuji! Mak! Also! Mak!
Tem a Kerrigan. Ah, a Kerrigan com o Psy fica legal. Os personagens de StarCraft no geral, eles são muito cyberpunk, né? Então é tranquilo de se fazer no jogo. Não fica tão absurdo. Tem uma medusa aqui. Mata a medusa, mata a medusa, mata a medusa. É, agora posso fazer muito mais exército. Tá bom, vocês agora que estão parados aqui, a gente tem que fechar essa outra parte da base deles aqui, ó. Vocês provavelmente podem ir lá pro nosso outro exército também, porque não tem mais nenhuma saída para eles passarem. A menos que eles queiram atacar a gente. A relíquia aqui. Calo do Cérbero. Tá, essa aqui vale a pena, hein? Mata esses lobos aqui. Depois não queira atacar a gente. Já evita. Bota a Mercy. A Mercy sem os nerfs dela. Aí sim. Tem outra relíquia aqui. Construções são mais resistentes à arma de cerco. Ah, mas não tô nem sendo atacado, então. Não tem nem espaço no meu tempo pra essa relíquia que eu peguei. Até esqueci desse malandrinho aqui. Reforços! Deixa eu mandar vocês atacar todos os lobos. É, faz outro templo aí, meu querido, que esse templo aí já tá cheio de relíquia já. Eu tenho 10 destruidores, acho que eu preciso só de mais destruidores pra gente entrar ali. Porque a fortaleza é resistente, a gente precisa aqui de galera contra edificações. A única coisa que eu tenho aqui são os destruidores. Heróis nunca morrem e ressuscitam o time inteiro. Saudades demais. Você viu que a máquina até bugou, né? Ela tava mandando exército toda hora, quando aqui tava aberto. Aí eu fechei as saídas da base deles e eles não mandam mais nada. Eles nem viram que tinha muralha ali, eles só pararam de mandar. Muji. Onde mais tem o Deon parado? Vem pegar a árvore aqui. Põe a relíquia aí. Ah, você ficou preso. Parabéns, ô imbecil. Opa, tá bom. Acho que agora é a hora, hein? Só esperar essa galera aqui, ó. Tocar. Temos mais reforços! Ih, temos mais reforços. Vem uns contários herói aqui. Poderia estar usando o mercado para vender meu alimento e nem estou fazendo isso. Deixa pra lá. Mano, esses lobos estão se multiplicando, né? Tá, vamos quebrar essa bagaça que eu deixei salvar antes.
quebrar esse portão deles. Parece que os Atlantes trouxeram a luta até nós. Tilas Maquet. Oh yeah. Chamem a guarda real. Reporofrost. Cadê essa guarda real? O general Melagius jamais sucumbirá a gente como vocês. Eugene? Reporofrost. Oh, guarda real, conheça meus destruidores na sua fortaleza. Mande colossos enfrentar Atlantis, parece uma boa ideia. Tamanho do capetinho aí. Oh não, ele também tem reforço à superfície, gente. Fui ferido! Soldados, venham! Agora é meio tarde, né? Mais traição! Os nórdicos e os egípcios juntaram-se aos gregos contra nós? Esqueceram quem somos? São muito numerosos. Não podemos enfrentá-los aqui. Vai deixá-los ir adiante com isso? Eu não disse isso. Disse que são muitos para lutar aqui. Os caras, meu... Passo 1, ó, presta atenção. Passo 1. Comece a adorar titãs. Passo 2. Seja atacada por gregos e decida cometer genocídio mundial na raça deles. Passo 3. Nórdicos e egípcios vêm retomar a sua aliança antiga para ajudar os seus amigos gregos. E de repente o Castor fala: vamos matar eles também. Passo 4. Mate as duas raças inteiras. Passo 5. Já vocês verem.